Eu parei aqui com o Josué, com a Janaína, com a Madalena, para a gente acertar a estrada de volta. E eu achei interessante aquelas pedras ali. São muitas pedras, gente. Impressionante a quantidade de pedra que tem ali. Olha só, só vai dar para ficar gado ali e cascavel. Né? Olha lá. O lugar é muito agradável. Plantaram milho, né? Então o milho já deu, tá pronto para colher agora, já passar a máquina. E lá em cima não tem nem como ir máquina, não tem jeito. Olha lá, só pedra, pedra, pedra e mais pedra. Bonito lugar, viu? Gastando, que coisa mais bonitinha ele gastando. Ancinho! Aqui tem esse cavalo, Janaína. É um cavalo mesmo? Não sei. É um cavalo. Mas olha lá, Janaína, mais pra cima. Vem descendo o outro, ó. Ai, que bonito! Olha lá que coisa mais linda o cavalo. Nós estamos na glória, viu, Cícero? A glória. É, esse bairro aqui chama Glória, então nós estamos na glória. E lá embaixo tem uma pequena cidade, não, é um distrito, né? É, ali. Um distrito de Ouro Fino, é isso? Não, ali é Cervão. Então, mas é distrito de Ouro Fino, não é? Não é. Não é, não? Não. Que é onde nós estávamos, lá é, você sabe, né? Lá é. Lá é, né? Que coisa mais linda. Então estamos aqui, ó, um pica-pau cantando logo ali, um cavalo pastando lá, uma égua pastando aqui. E Janaína tentando fazer um carinho. Consegui. Conseguiu? Consegui. É. E lá embaixo, um distrito. Lá embaixo. Ô, coisa boa. E nós estamos bem alto, gente. Nós estamos em passeio. Tanto é verdade que, ó, olha lá outra cidadezinha lá, ó. Aquela primeira ali, assim, ó. Que vista. Outra cidade lá, tá vendo? E aquela lá em cima, chega lá na borda, lá é borda da mata. Tá mostrando pra mim, mas você quer mais alto? Mostra a paisagem que você quer mais alto. Pega do começo. Borda da mata. E olha que coisa linda. Nós passamos aí, cedo aqui hoje, mas nós tava acompanhando um casal, não deu pra parar. Vocês não via nada, nada, nada. Isso aqui era só nuvem. Nuvem, não parecia o mar, né, José? É, tava cheio de nuvem. Parecia o mar, mas sabe que nós tava atrás de um carro, não podia perder o carro de vista, não deu pra gravar. Uma grande pena, né, Madalena? Uhum. Aquela hora eu senti de não poder parar. Porque nós... cenário, eu nunca vi na minha vida. Galera, nós já nos perdemos aqui com o tempo assim, calcula com o tempo daquele jeito. Nós sozinhos ficasse pra trás, não chegava nunca. Ah, não chegava. Aí, Caí, olha a bovinha que você viu assim, ó. Oh, cuidado aí, vendo cair. Madalena tá ali, lá atrás tá Janaína, Josué. Olha lá. Tamo de boa. Graças a Deus aí, ó, registrando para vocês essa imensidão, ó, imensidão mesmo, hein? Uma imensidão. Coisa boa, é coisa boa. Gente, nós estamos aqui, mas já passamos por algumas situações aqui, porque o pessoal aqui, eles são um tanto, como é que eu posso usar a palavra? Um tanto, como é que eu posso falar, Madalena? Eles são medrosos. Medrosos, vai. Porque eles estão com medo do tal do coronavírus de tal forma que é meio complicado, viu, gente? É meio, um ou outro que ainda não tem essa cabeça assim, não. Mas tá complicado. Mas tá bom, nós estamos aqui, estamos dando uma volta. Vendo um ali, um outro lá, conhecendo um. E Deus está abençoando o nosso passeio. José tá todo alegrão lá com a Janaína, lá. Olha lá que belezinha os dois. Casal que Deus nos deu como amigo. É, pessoal, já tentaram separar nossa amizade, viu? Ainda bem que tem vocês aí para nos defender. Eu vi alguns comentários aí em nosso favor, eu fiquei muito honrado. Esse aqui é um milho que já está no ponto de colheita, tá vendo? Eu quero agradecer as pessoas que entrou no canal, defendendo a amizade minha, da Madalena, do Josué e da Janaína, porque teve gente que quis estragar. Tanto de um lado como do outro. Mas eu sou cheio de amizades boas que Deus tem me colocado. E eu quero agradecer a vocês, os inscritos que nos defenderam. Por conta dessa amizade que nós temos com eles. Eles estão ali gravando também, ó. Porque vocês são pessoas que são maravilhosas. Moram no nosso coração. É, sem pagar aluguel. Nos defendeu. Estamos aqui. Minas Gerais. É, trazendo matéria para vocês. É. Porque... sem vocês, a gente não é nada. Com certeza. É, e a nossa dificuldade, canal. Pessoal, é que para você chegar... nós fomos numa fazenda ali agora, eu e Madalena, Josué e Janaína.
e eles nos receberam até um limite. Não deixou que a gente entrasse para fazer matéria por conta com medo do coronavírus. E, na verdade, a gente tem que respeitar, né? Vai fazer o quê? Vai falar o quê para ele, né? Ah, lá embaixo está descendo um tucano, olha lá, ó. Olha lá, ó, olha lá. Olha lá, está indo embora o tucano. E a gente tem que respeitar, porque, né? Cada cabeça é uma sentença. Mas tá tudo bem, estamos aqueles bem. Aqueles dois lá, você fala? Aqueles dois ali? O quê? Tucano, sentaram ali, ó, o bico. Eu vi um descendo e eu consegui pegar um pouquinho só. Sentou um lá, ó. Eu tô vendo os dois, não sei se você não, tá eu não tô vendo. Porque eu perdi eles ali quando eles estavam descendo. Tá vendo aquela pedra na direção da árvore? A pedra na direção da árvore, bem-vindo. Bem-vindo pra mata. Olha o bico dele. Tá com olho bom, nega. Tô vendo não. E tem o outro que vem tá... Vem aqui no... Ó, vem aqui, onde é que ele tá, mais ou menos. Você consegue ver? Ó, pra lá, pra esquerda, não, ou pra direita? Pra direita. Aí, e agora? É, pra cá. Mais pra cá? Isso. Não, mais pra cá não. Mas pra cá eu tô fora das pedras, as pedras lá. É aqui, eles estão aí. Que lugar que eles estão aqui, será? Eu tô usando o que eu posso aqui, ó. Mas é pra baixo, na mata. Então vai ser difícil. Sobe um pouquinho. Pra aqui. Cá? Aqui, ó. Ó o tucano aqui. Lá. Acabou de voar um pássaro lá, mas não sei o que é, não. É, um voou. Bom, tudo bem. O tucano que você tava... Ó, tá vendo esse pauzinho torto? Estava vendo, agora já deixei. Então, ele tava lá, nesse pauzinho torto. Pessoal, como que a água é coisa boa, né? Que maravilha. A gente parou aqui pra dar uma olhada nessa bênção que eu mostrei pra vocês e deu uma sede. A madeira falou, não, tem água no carro, fresquinho. Estamos aqui bebendo. Estão servidos? Josué, que árvore que é essas aqui, ó? Essa aqui perto da gente aqui na estrada? Isso aqui tá parecendo que é pau Brasil? Acho que não, por conta de não ter espinho, né? Mas a folha é igualzinho, né? A folha é. Oh, coisa boa. Mostra aqui, Madalena, como é que a gente faz quando a gente está junto. Mostra aqui, ó. Aqui. Gente, é o seguinte. Quando a gente sai junto, a gente leva leite. Esse aqui é da Maiada. Esse doce, que a Janaína faz um doce que é coisa de louco, gente. Pensa num doce gostoso. Aí a gente leva também... Café. Uma garrafa de café. Mostra lá atrás. Leva... Tem refri, pão, biscoitinho. Ó, biscoitinho. Um refrigerante, que agora tá quente. Banana. Que aliás eu vou comer uma agora. Já tá na hora de comer. Banana. Ali atrás tem pão. Pão de forma a gente traz, pão ó. De forma, tem pão. Tem pão comum. Filãozinho. Filãozinho. Tem, acho que tem salgado aí por aí. É? Tem mesmo, tem aqueles biscoitos que você comprou lá. Que esqueci o nome. Tem um tantinho de coisa aí. Isso aí, olha, isso aqui? É. E aí, gostaram, família? Amamos. Né? Tô pensando no meu fogãozinho de terra. Então, né? E a glória! Imagina, vai ser na glória de Deus. Nós estamos na glória. O cavalo, você mostrou bem, né? Que o cavalo foi uma estrela, né? Eu acho que o Cícero filmou bem. Ah, ele é lindo. Eu consegui passar a mão nele, ele é mansinho. A minha irmã Célia, que vai amar ver esse cavalo. Ela vai assistir todas. E lembrar, ó. Não parece o pau-brasil? Pela parece, folha? Mas não é, porque o pau-brasil tem espinha. Tem espinha aqui, ó. É. E esse não tem. Só que não tem aqui pra baixo, mas vem pra rir, nas pontas. Tem que pular pra cima. Mas aqui pra baixo não tem. Não sei te falar pra você. Né? Parecendo... O que é que tá no meio do... Como é que chama na serra, no pai, onde tava lá, é... Mas não é, porque não tem espinha. O de boi.
Ah, um ente boi, não tem nada a ver não, né? Tá faltando espinho também, né? Você conhece um ente boi? Mas não tem espinho lá em cima? Não, falando pra você, parece que tem. Parece que tem lá no alto, né? A folha é, né? A folha é do pau-brasil. É. Igual, né? Ai, tá escuro. Ou é um de boi ou é pau-brasil. Pau-brasil, se tiver espinha no alto, é. Então, um de boi também tem espinha. Tem, mas, é, mas só que é lá em cima, né? É, lá em cima. Bem, oi. Agora fica aqui que eu quero fazer uma foto sua. Vamos lá, nega. Aqui, ó. Cuidado pra que fique aqui, vem cá, ó. De cá aqui, que daí eu pego uma. Só vou fazer uma fotinha, né? Mas você acredita que dá mal do Kaique falando que tá certo? Fica escuro? Fica, a sombra atrapalha. Atrapalha, né? Vamos, será que no sol não dá mais certo? Vamos ali naquele sol. E se você ficar lá, Jana? Fica aí. Todo jeito ele fica escuro. É, você tem que ficar ali, ó. Você tem que ficar no sol, daí eu consigo virar mais um pouquinho. Agora olha pra cá. Que bonita essa flor, né, Madalena? Que bonitinha, não sei que plantinha é essa. Que bonita, né? A gente vai andando e vai vendo as belezas assim, ó, na beira da estrada. Uma flor tão bonita quanto essa, né? Olha que linda que ela é. Olha só. Se tivesse na cidade, o beija-flor já estaria visitando. Elas são tão interessantes, bem, ó. Ai, parece um pássaro, tá vendo? Parece. Segura aí pra mim ver. Ó, parece um pássaro, ó. Tá vendo? Né? Parece. Bonita. Bom, vamos lá, querida. Vamos lá, querida. Tá bom, vamos lá. Apaixonada, hein, dona Janaína? Ai, é bom tirar foto, né? Tá apaixonada, hein? Mas eu não podia tirar foto, meu celular não cabia nada. Agora, graças a Deus, ele cabe um pouquinho. Né? É, ué. Vamos lá? Vamos lá, não, vem. Não, pessoal, a jornada terminou, não. Tem que levar vocês... Gente, olha só que surpresa mais agradável. A Janaína passando comigo aqui. Falou, Cícero, eu nasci nessa casinha. Logicamente, ela deixou bem claro que essa casa não é... A estrutura não é a mesma da que ela nasceu, né, Janaína? Não, era outra casa. Ela era bem mais simplesinha, tá? Porém, foi reformada o formatinho dela e tal. Mas eu lembro de eu brincando nesse quintal ali, pessoal. Então, praticamente, minha mãe me teve em Pouso Alegre. Eu sou de Pouso Alegre. E ela trouxe pra cá. Aí ela ficava sozinha aqui, porque não tinha mãe pra cuidar. Eu lembro que eles abriam uma lona ali, nós brincavamos embaixo, tá? E é aqui no bairro das Areias, em Puyuna. É nessa casinha aí, ó, que eu fui nascida e criada. Até 6 anos, depois eu fui pra Adega. Adega é um bairro que tem lá na cidade de Puyuna. Eu lembro da minha mãe de pé nessa porteira recebendo as pessoas. O Adélio vinha aqui. Vinha de bicicleta, o Adélio. Ei, Adélio, você é uma pessoa gente fina, hein, meu irmão? O Adélio tinha uns 12 anos. Uns 12, 15 anos. Se o Adélio ver essa matéria, ele vai lembrar que ele tava aqui. Quando eu morava aí, teu pai apanhava na fazenda. Não. Enquanto a Janaína tá relembrando, eu tô aqui gravando esses animais. Então, essa casinha aí, eu fui nascida e criada nela. Minha mãe me teve lá de Pouso Alegre e me trouxe pra cá, sabe? Durante os 5 anos eu fiquei nela. Quando deu 6 anos, meu pai fez lá na adega e a gente voltou pra lá. Então, assim, pra mim é uma recordação muito grande, sabe? Voltar aqui nesse lugar. E seu pai trabalhou ali, Janaína? Trabalhou na fazenda do Osmar, lá em cima. Lembra aquela lá, fazenda do Osmar? É. Olha lá a fazenda do Osmar, ó. Meu pai trabalhou lá. Então, trabalhava lá, ó. Por isso que a Célia, a Célia, tua irmã, gosta de cavalo. É. Ficou na fazenda aí, ó. A Célia, meu irmão, beijo, Célia. Você lembra da fazenda, Célia? De cavalo, né? Se sai, andava a sua irmã? É, a Célia andava de cavalo aí, ó. Então tá falando que a irmã dela ama cavalo porque foi criada aqui. Tá, ali naquele portãozinho, minha mãe recebia as pessoas, ó. O Adélio chegava de bicicleta, porque tinha uns 11, então, ó. Então lá era a sede da fazenda. Que ainda deve continuar sendo a sede da fazenda ainda, né? Só não tem aquele glamour do passado. E aquelas pedras lá, Janaína, você chegou a ir passear lá também, não? Não, porque eu era pequenininha, eu tinha 4, 5 aninhos, né? Sim. Minha mãe não deixava eu sozinha, claro. Mas assim, sempre com os primos, brincando com as primas que vinham. Tá? O pessoal dos campos, que eu amo tanto, a Adélia, a Sandra, minha prima irmã. Tá? Sandra então era incondicional, ela vinha direto aqui. Nessa poxa, casinha, não podia passar aqui. Não podia passar aqui e deixar de anotar isso. Pois é, né?
registrar isso aqui. Perder isso aqui, né? Você, Osley, e o Adriano... Lá em cima, meu pai trabalhava na fazenda, ó. Conheceu a cela quando começaram a namorar aí. Ah, conheceu aqui. Eu saí de Campinas, não conheci aqui, ó. Entendi. A cela mudou pra Campinas, foi embora, né? Entendi. Bairro das Areias, pessoal. E aí, depois das Areias, meu pai mudou pra Teca. E me levou com 6 anos, porque ele, a Célia tinha uma batata que estava sendo jogada fora. E ela esperou um pouquinho e pediu pro dono a batata para comer. E o dono deu para ela, ela aproveitou e fez acho que 10 sacas de batata. Uhum. Vendeu e compraram aquele terreninho lá. Meu pai Deus, tem a casinha. Que beleza. E aí meu pai foi construindo a casa, a gente foi para lá. Ficamos lá, e eu conheci o Josué com 8, 9 anos, que eu ia para casa da minha irmã Lucia e eu já... Nós dois brincava junto, nadava junto na represa. Sabe? E aí, assim, com 12 anos, eu falei pro Dalmo, Dalmo, minha casa vai ser aqui, eu vou crescer, e eu vou casar, eu vou morar aqui. E o Dalmo me falou, você tá falando besteira, menina. Olha lá, vocês entram os cavalos, abrindo a porteira. Inédito, né? Olha lá. O cavalo abriu a porteira com a bunda. Ah, veio. Perdi a chance, gente. O cavalo abriu a porteira. O cavalo abriu a porteira. Agora, a gente vai ter que tocar ele. O cavalo foi de ré ali naquela porteira de ferro, gente, ó. Ó. Foi de ré, mas aí o Josué falou, alá, mas alá, eu não entendi direito. Vamos ver se você vai fazer. Vamos ver isso aí, Josué. Vamos ver se você vai fazer a mesma coisa lá, vamos ver. Ih, sempre tem um que é mais espertinho. O cavalo foi de ré ali, pessoal. Empurrou. Bateu a bunda lá na porteira, abriu. É, bateu, a porteira abriu, ele saiu. Josué viu, mas ele começou a falar, alá, alá, alá. Eu não sei que alá que é esse. Ele não quis cortar a gravação e ficou alá, alá, alá. Aí eu não entendi o alá, alá dele. O cavalo bateu com a bunda ali, ó, e abriu, ó, e saiu. Mas o outro pelo que eu tô vendo, não vai fazer isso aí não, hein? Ele tentou 3 vezes, depois não abriu. Alá, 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 tá tentando, tá tentando. Opa, ele já viu que se ele empurrar, ele abre. Vai esperto. Vai. Ô José, não é bom trazer aquele cavalo de volta pra dentro não, meu irmão? Então agora eu não sei se foi o vento que abriu a porteira, não sei te falar pra você. Não, sim, eu tô achando... ele abriu pela bunda, eu vi. Então eu vi quando ele virou o corpo, ele já empurrou pra lá. Deu uma bundada, abriu a porteira e passou. Eu vi quando ele tava fazendo só o final. Então, eu acho que não sei se tem alguém ali, mas não podemos mexer. É meio complicado, né? Porque tá aberto aqui, ó. Não tem mão, não é? Não tem jeito, né? Bom, vamos deixar o cavalo pra lá que é melhor, né, gente? Deixa eu só fazer uma gravação de um carinho ali, muito especial. Olha lá, o carinho especial, ó. Que coisa, né? A natureza, ela nos ensina umas lições que eu vou falar, nos dá, né? Não, eu fui nascida, criada até... A outra cabecinha até baixa. Tá gostando, carinho, olha lá. Que eu fui lá pra terra, nessa casinha aqui, ó. Tô que nem eu tô que nem o Josué, olha lá, olha lá, olha lá. Gente, olha só, essa casa, ela está exatamente construída aqui, ó. Ó. Em cima de uma cachoeirinha, né, Cícero? É, exatamente, ó. É a casa do Vitinho, do Vitinho, se você quiser ver, vai dar um like aí. Olha que coisa mais linda, pessoal. Ó, a casa tá aqui, ó, construída, e lá do lado ali, na beira da estrada, e uma cachoeirinha ali, ó. No verão, hein, gente? Pensa. E uma matinha muito chique ali, ó. Olha a casa do lado. Ali tem... Mas eu vou dizer uma verdade. Bom demais, né? Agora eu vou aproximar com a outra câmera. Pra vocês terem noção do que eu mostrei aquela hora. Tá granulando um pouquinho, tá fazendo leitura lá atrás. Deixa eu ver se eu consigo me aproximar daqui. Erguei um pouquinho. E aí, ó, consegui. Tem uma certa manha nessa câmera aqui, viu? Tá vendo? Que coisa mais bonita. Opa, voltei para fazer a leitura. Não quis fazer? Para cima. Também não? Uma vez agora. Não fez não. Olha lá, agora vocês conseguem ver, parecia um ramalhetezinho, no fim era isso aí.
tá embaçando um pouco, né? Bom, agora eu consegui. É isso aqui, ó. Vou tentar aproximar um pouquinho mais. Um pouquinho. Mais um pouco. Mais um pouco. Ok? Eu sempre estou procurando mostrar para vocês novidades. São... como é que eu posso falar assim? Novidades para vocês e novidades também para mim. Agora eu vou procurar aqui uma... Achei. O Josué olhou aqui para a esquerda e olhou para cima. Eu não sei nem porque ele fez isso. E de repente é o que ele encontrou lá. Eu vou agora ver se eu consigo... mostrar para vocês, tá? Uma qualidade de abelha que abandonou a sua casa. E olha só que interessante. Ela é bem... uma casa bem grande, ó. Começa nesse lugar. Desce pelo tronco. Alguém já mexeu aqui, ou foi pedra, ou foi alguma coisa que aconteceu, arrancou um pedaço. E termina aqui embaixo. Ele falou que conhece por marimbondo cavalo, eu não conheço. Portanto, se alguém quiser deixar no comentário, eu vou ficar muito feliz. E são isso, são coisas assim que a gente gosta de registrar para vocês, entendeu? É novidade para mim? Sim. Para muitos outros? Também. Ok? Ali tem uma que vocês já conhecem, que é a que a gente conhece por arapuá. Deixa eu ver se eu consigo pegar ela. Aquele tronco, vou descer para a minha esquerda. Ele está vindo o senhorzinho. O senhor está bom, meu amigo? Está passeando um pouco? Aí, mais uma pessoa querida passando aqui, ó. Eu estou gravando. É, eu gravo, eu tenho um canal no YouTube. E tudo aquilo que é interessante para mim, com certeza é interessante para outros. Então, eu vi aquela abelha lá que eu não conheço. O senhor conhece ali, ó? Lá no alto, lá, o senhor conhece? Que qualidade que é, lá no pé do Guapuruvu lá, ó, de baixo até em cima, não tá vendo? Ó, na copa lá em cima? Não, tá vendo o pé do Guapuruvu, ele sobe reto, não sobe? Tá vendo aquela abelha? Que abelha será que é, o senhor conhece? Eu conheço aquele lá, marimbondo... Cavalo, será? Marimbondo... Ah, não sei se é cavalo, eu até esqueci do nome. Então. É um marimbondo venenoso, tá vendo? É, eu falei, eu tava aqui agora conversando, que eu subi aqui a pé com a minha esposa e mais um casal de amigos, ele viu, eu falei, ó, pelo jeito. Ele mesmo falou também que deve ser venenoso. Venenoso aquele marimbondo ali. E se pegar, meu amigo... Não sei se é marimbondo de tatu, coisa assim. Alguma coisa assim, né? É, eu esqueci o nome certo. O senhor é de onde? Eu sou de Limeira. Limeira? É. Vou desligar aqui um minutinho, peraí. Lá vai ele, Madalena já veio aqui pra gente prosear um pouquinho. Eu conversei uns assuntos aqui com ele um pouco... É, sabe por quê, gente? Esse negócio de coronavírus é um negócio estrambólico, né? Então eu quis conversar com ele um pouquinho e conversando com ele eu desliguei a câmera pra não ficar... Sabe? Eu tô cansado disso daí. Agora deixa eu mostrar outra qualidade de... que eu aprendi de abelha também, ó. Aquela ali no barranco, nossa, tá vendo? Só ó. Essa aqui também é outra qualidade de abelha. Enquanto eu conversava com ele ali, eu vi... Só esperei ele sair pra poder... gravar para vocês. Muitos conhecem, gente, muitos conhecem. Assim como também ali, ó, teve também já e elas foram embora no pé do barranco lá. Olha lá, tá vendo? Era também, ó. Ali é uma raiz, né? E mais para baixo continua o barranco. E tem vários lugares aqui que são besouros que fazem o buraco. E também as abelhas. Por falar nisso, estou vendo uma lá no alto, voando lá. É que ela é muito miudinha, complicada pegar. Deixa eu ver se eu consigo encontrar. Ah lá, tá vendo? Ah lá, ah, foi embora. Só porque eu fui falar, ó. Ela tá ali, ó. Tá ali, ó. Ô, abelhinha, cadê você? Sentou no barranco.
Duro que eu preciso de uma referência para encontrar ela. Olha lá, achei. Olha lá, tá vendo? Abelha. Ô, marimbona, é, deve para ser abelha, né? Tá lá, ó. Tá vendo? Não sei se tá pegando sal, não consigo entender, a gente não sabe do que se trata, mas tá lá voando, ó, tá vendo? Belezinha? E assim nós vamos andando e vamos vendo essas bênçãos e registrando para vocês. Ô preta, vamos subir lá para nós pegar o carro, bem? Madalena tá encantada com a cachoeira, gente. Madalena tá encantada, encantada com a cachoeira. E a cachoeira tá ali, ó. Tá ali dentro, quer ver? Ali é o lago que nós estávamos lá, que vocês viram. Ela tá lá dentro. Ali é o portãozinho. A cachoeira tá lá embaixo, tá vendo? Lá, olha ela lá. Que beleza. Quem olha assim não fala, né? Dentro dessa matinha aqui, o tanto de água que corre, né? É assim mesmo. Eu tô vendo aquela vaca lá, eu vou filmar ela só pra vocês verem. Olha que sossego. Olha que tranquilidade. Lá vai ela. Um pé de guaporovu passando ela do lado. Parou, vai comer alguma coisa. Olha que lugar gostoso que ela tá. Uma sombra. Simplesmente, ó. Bambuzal, ó. E tem uma casa linda ali, ó. Ali é uma parte da casa. Porra, assim pra você, pra mim não balançar muito, pra vocês poderem ver a casa. Casa muito bonita também. Olha a casa lá, que bonita. E vou falar uma verdade, tudo aqui é bonito. E aqui tá o nosso abençoado que nos leva pra todo lugar. Lá, gente, é o seguinte, eu tô aqui na casa, no sítio do Neto. Nós estávamos de saída. E como o Josué gosta de planta, gosta de abelha sem ferrão, olha o que, que ele encontrou aqui, ó. Ó, eu não vou me aproximar muito, porque se um desses me pegar, o resto vem em cima. E a boca, ela fica aqui, ó, bem embaixo. Tá vendo lá? Aí, ó. Ó, ó. Olha a entradinha dela, ó. Ó lá, vai entrar uma, entrou, tá vendo? É brabo. Ah, ó, isso é bravo, mas é bravo mesmo. Então, antes dele dar um beijo em mim, eu vou cair fora já. Mas eu tô registrando, porque como eu nunca vi, e estou vendo pela primeira vez, eu tô registrando pra vocês, tá certo? Vamos ver se eu consigo mostrar como é que ele é. Uma bananinha do café da tarde, já é café da tarde já. Olha lá, ele é muito bonito, porém muito perigoso. Certo? Ah, a bolachinha também.